E aí, rapaziada, boa? Nesse vídeo aqui a gente vai estar jogando, moleque, um gameplay de modo Blitz Nexus do League of Legends. Um novo modo aí que eles lançaram, que é mais ou menos o Battle Royale. E nesse estilo de jogo, vocês estão ligados que eu deito, cara. Seja no Fortnite aí que eu tava dando aula nas streams. Então, confere o gameplay que tá de qualidade, beleza? Valeu, clã! Simbora, então! Jogar! Blitz do Nexus. Confirmar. Selva. E rota. Selva e preencher, tá ligado? Tipo, tem duas opções. Minha função, caçador. Nidalee. Runas. Eletrocutar, pá, caça voraz. Cara, tem muita kill nesse jogo, velho. O que que será que pode me ajudar com bastante kill, mano? Cooldown reduction deve ser bom. Zonias? Ou a bota? Cada bate, 30 segundos? Ou tem alguma outra coisa que aumente meu dano, velho? Triunfo, recuperar a vida quando mato, velho. Nossa, moleque, essa aqui são as melhores runas do mundo, cara. Confirmar, let's go. Qual skin que eu vou? Vou nem cair ainda ali, camareira, mano. Francesa. Eu vou com uma francesa aqui. Pá, uma nevada, velho. Acho que eu vou com a nevada, mano. Vou com a nevada, mano. Agora vai ser doido, mano. Que foi, Luna? Quer aparecer no vídeo, meu amor? Vem cá. Vamos aparecer no vídeo, meu amorzinho. Vem cá, meu amor. Vem cá. Vem curtir, curtir. Não quer, não? Tá só parada aí mesmo, me olhando? Então tá bom. Então eu vou ficar aí. Ah, tá. Você vai ficar pa... Mano, vocês acham que eu tô, tipo, biruta, né, mano? Mas olha isso aqui, mano. Ela tá ali parada, mano. Entra aí, mano. Luna. Não quer, não? Então vai ficar aí. Tá. Isso aqui, né? Vou começar com o W aqui pra limpar a jungle mais rápido. Eu vou fazer os lobos aqui, mano. Isso aqui é meu, irmão. Sai, é meu esse. Não, mano. Deixa a XP pra mim. Vai fazer o teu. A XP é dividida? Sério? Eu não sabia. Tô sabendo bem. Ajuda aí, né, mano? Ô, louco. Tá querendo uma fatia do meu bolo aqui? Caralho, é dividido mesmo, mano. Ô, mano, esse cara acho que tá mentindo pra mim, mano. Eu acho que da última vez eu peguei level 3, mano. Mano, esse cara tá mentindo pra mim ou não, velho? Eu acho que esse cara tá passando um miguezão, velho, pra me roubar tudo, mano. Ah, let's bora. Ah, olha esse cara aqui, mano. Já vou pegar aqui, ó. Já vou pegar na. Toma, vagabundo! Que? Meu nome é Wesley Snipes, parceiro. Ih, vagabundo! Primeiro sangue pra nós, irmão. Gosto muito de você, tá ligado? Mano, os caras tão vendo eu fazer o bagulho aqui, mano? Os caras têm o sexto sentido, parceiro. Vamos lá, o Kong e o Tutu e eu, irmão. Primeiro já foi? Beleza, gastou flash. Vamos lá fazer. Solado maluco. Ó, esse aqui não é dividido, não. Que isso, velho? Mano, tô com 2 mil de gold. Eu tô muito rico, velho. Vou voltar a fazer o item da jungle, velho. 2175, cara. Inflação tá foda, velho. Ah, o meu gold com ele é dividido. Entendi. Esse, mano, eu ainda acho que esse cara tá me passando migué, mano. Não, mas... Aquele migué dos bravos, tá ligado, irmão?
Nossa, aquilo ali é muito gostoso, cara. Um evento está prestes a começar. Mano, a última vez que eu joguei isso aqui, eu joguei uma vez só, tá ligado? Aconteceu no evento, mano. Não sei nem o que fazer no evento, velho. Os dois pega o buff. Que isso? Captura e proteja o ponto de controle. Isso aqui é meu, mano. Isso aqui é meu e não sai daqui, não. Vai dar tiro? Toma. Nossa, não pegou. Ai, é. Eu vou contra. Eu vou sair, irmão. Você tá louco, parceiro. Um já foi, um já foi. Ajuda aqui, clã! Medianeira. Cadê meu time, irmão? Você quer que eu faça o quê? Vem cá, ajuda aqui, Sion. Não é, obrigado, irmão. Já matei um? Papai! Caralho, moleque. É nóis ou não é, moleque? É nóis demais, Pereira Fã. Aí, você tá se achando bonzão. Eu fiz tudo, irmão. Sou rei da colina, parceiro. Caralho, eu peguei um buff muito doido aqui, mano. Caralho, tô com 4k, velho. Caraca, mano, que é isso, parceiro? Ó, vamos ver se o gold de chariado. Aí eu ganhei mais 72 adicional, mano. Esse um pulo, moleque, ele me passou a perna, mano. Parece os vendedores do Paraguai, tá ligado, mano? Moleque do céu, você vai no vendedor do Paraguai, moleque. Se você não souber o que você tá comprando, mano, os caras... Os caras te vendem iPhone 33, tá ligado? PlayStation 7, GTA 9, Mortal Kombat 33. É, o bagulho é louco, irmão. Caralho, moleque, 5k de gold, mas eu preciso fazer o quê? Eu preciso fazer isso aqui. Eu preciso fazer uma botinha de Magic Pen. E eu preciso fazer o que mais? Poçãozinha, tá ligado? Só pra... Só, é aquela saladinha do prato, tá ligado? Que você pega só pela sua consciência, mano. Nossa, vai tomar. Ai, papai. E aí, meu rei? Aqui é tirador de elite, meu parceiro. Moleque, olha essa lança aqui agora. E aí, meu consagrado? Moleque, olha onde eu tô farmando, velho. Acabou o jogo pra vocês, irmão. Eu sou o techzinho, moleque. Eu sou o tech do Blitz Nexus, tá ligado, irmão? Eita, parceiro. Eu vou lá fazer o aranguejo, mano. Eu vou fazer o aranguejo dançar, mano. Eu vou fazer o aranguejo dançar, meu irmão. Tem aranguejo. Ih, evento, evento. Uhul. Vou pegar o Blitz do evento, mano. Cadê o aranguejo? Sobrevivo ao círculo de fogo. Nossa, moleque, é o Battle Royale mesmo, irmão. Cadê os caras? Tô pulando visão, irmão. Boa, vai tomar. Ai, pai. Ah, o Pong. Como é que o Pong matou, velho? Não, deixa o Penta não. Deixa a Penta aqui. Mano, como é que ele matou, velho? Ele nem tava perto dos caras, mano. Elite aqui, mano. Aqui. Todo dia um set é um diferente. Eu só morri pra fazer essa piada, clã. Eu vou fazer um rapadão. Já ganhamos, velho. Ah, muito isso. Ih, voltou o inimigo.
Puta, moleque, agora sim a partida ficou tensa, mano. Ah, mas também, mano, os caras tinham um Rakan de ano, velho. Não, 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 para, muito fácil, velho. Ah, vou fazer o aranguejo da sala do aranguejo. Mano, como é que esse cara faz isso, brother? Eu preciso usar isso, mano. Eu preciso usar isso, mano. Mano, olha isso, velho. Sai, sai. Que bagulho doido, irmão. Mano, que bagulho doido, mano. Eu que vou pegar, deixa pra mim. Eu que peguei? Não, sai! Ah, seu... Bunda mole. Hã? Ele deu a ult pra cá e voltou? É isso, produção? Fazer o Arauto dançar, o Arauto vai dançar. Ah, não peguei 50 gol. Para o queijo, dança aí, moleque. Samba Juliana, samba Juliana. É, a Juliana não queria sambar, não, velho. Vitória, velho. Easy, difícil, é muito squeeze. Clã, o papo é o seguinte, velho. Eu estou gravando agora off-stream para o YouTube e eu gostaria da sugestão de vocês de próximos vídeos. Se você quer que eu jogue duo com alguém ou... É, não precisa nem ser League of Legends, mas algum outro vídeo que vocês queiram que eu faça, mano. Escreve aqui nos comentários que é muito bem-vindo, velho. Espero que vocês tenham gostado dessa partidinha rápida aí de Nexus do Blitz, alguma coisa assim. E é nóis, clube, beleza? Muito obrigado pela atenção, pela paciência, por serem essas pessoas maravilhosas que vocês são. E, por favor, o seu feedback é muito importante. Não deixe de curtir o vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho, beleza? Um beijo, um queijo e eu te espero na stream. Aqui nós estamos fazendo na Cube, o link vai estar aqui, cubetv.gg/wesleyco. Valeu, clube, tamo together, fui!